Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou Marcelo Garcia e você está no canal onde você aprende mecânica de moto à distância de um clique. Para você que chegou agora, se inscreve no canal que tem muita coisa legal aí, bastante desafio de conserto de lead, de NMAX, de moto, um monte de coisa que eu faço aí, é bem legal. E para você que já conhece o canal, quem lembra dessa scooter, uma Honda Lead cor-de-rosa que apareceu aqui, com um barulho enorme na roda que eu consertei, tá no card aqui em cima. Depois vocês assistem, agora não. Então a gente vai ter que desmontar o motor no meio, porque o defeito dela, vocês vão ver o que é na sequência. Acompanha aí. Então pessoal, essa Honda Lead voltou novamente. Ela tinha um ruído na roda enorme, foi solucionado. Pode ver que não tem mais barulho nenhum, tá bem suave. E o barulho dela agora é no motor. Eu vou ligar para vocês verem que barulho que tá fazendo. Vocês ouviram aí que barulho de rolamento seco no motor? Pois é. Desconfio que seja o rolamento do virabrequim, principalmente esse aqui do lado que fica o radiador. Então vamos ter que abrir o motor no meio para poder ter acesso a ele e verificar como que tá. Então para isso, desmontar aqui parte da carenagem, retirar algumas coisas aqui dela e fazer a desmontagem do motor. Eu preciso tirar primeiro essa alça aqui, para depois tirar o banco e colocar ela novamente para eu ter apoio depois que eu tirar o motor, para poder levantar o chassi e tirar o motor do lugar. Olha o motor aí por dentro. Vamos ter que remover ele do chassi para poder abrir ele no meio, porque o rolamento fica aqui dentro da carcaça do motor, um de cada lado. Então o primeiro passo é drenar os líquidos. Vou tirar aqui o reservatório do fluido do radiador. Com a garrafinha aqui. Não tem mais nada. Depois vamos drenar o óleo e fazer a retirada de todos os plugs do chicote elétrico. Separado o motor do chassi. Nós vamos levar ele para a bancada e fazer a desmontagem completa. Olha o motor fora do chassi, para vocês verem como que é. Bem compacto. Nós vamos fazer a desmontagem, remover o escapamento, o radiador, a roda, o CVT, tirar o cilindro e depois, por fim, abrir aqui no meio para ver o rolamento que está ruim.
Então pessoal, fizemos a desmontagem do motor, abrimos ele no meio, separamos tudo e agora, depois de uma limpeza completa, vamos avaliar as peças e saber a causa daquele ruído lá. E vocês vão ficar impressionados como está o serviço em motos e scooters nas oficinas por aí. Não que eu seja o melhor, tenho muito a aprender ainda, mas outras eu vou te contar, viu? Merece um pouquinho mais de atenção. Vamos mostrar o que aconteceu em detalhes. Então pessoal, temos aqui as duas partes do motor separadas. Aqui a parte onde vai o CVT, a carcaça, né, do motor. Aqui a parte onde fica o virabrequim, a bomba de óleo, a bomba de água alojada aqui dentro. E aqui a outra parte, o lado direito. Aqui a outra parte também interna, onde vai o virabrequim, o rolamento. E aqui onde vai o magneto, aqui vai a bomba de água, bomba de óleo está aqui, ó. E todo o conjunto. Bom, o que estava ocasionando aquele ruído? O histórico dessa Honda Lead aí, que o proprietário me contou. Em 2022, ele levou ela para fazer um conserto. Eu não sei em que oficina que é, não sei o nome, também se soubesse me divulgar aqui por ética. Foi feito o conserto, foi desmontado, foi levado o virabrequim numa retífica lá no centro de São Paulo. Também não vou falar o nome, mas daqui a pouco eu falo, porque merece. E eles, na hora de desmontar o virabrequim, eles fizeram o seguinte dano na peça que ocasionou uma deficiência de lubrificação no motor. E foi isso que estragou vários componentes aqui. Infelizmente o virabrequim foi perdido, está condenado, tivemos que comprar um outro. Um novo na concessionária está R$ 2.800. Exatamente, completo. E achei um desmanche legalizado com nota fiscal. Foi um achado, porque de vários que eu olhei, esse era o mais conservado, que dava para reaproveitar. Esse aqui é o virabrequim que foi reparado nessa oficina que eu citei aí, em 2022. Foi feita a troca pela nota fiscal. Eu vou mostrar aqui daqui a pouco. Foi trocado esse rolamento, esse aqui menor, e foi feita a troca da biela com a gaiola aqui dentro, o rolamento interno. Mas olha o que eles fizeram. O virabrequim da scooter tem uma particularidade que tem essa chapa em uma das bolachas aqui do virabrequim. Pode ver que esse lado aqui é mais espesso e esse aqui é mais estreito um pouquinho. Como o sistema de lubrificação na scooter é bem diferente de uma motocicleta, então se faz necessário esse fechamento com essa chapa aqui. A função dele é dar pressão aqui nessa parte interna do virabrequim, para que o óleo lubrifique o interior da biela, suba por um canal que tem aqui dentro e saia nesses furos aqui. Então, olha o que aconteceu. Isso aqui foi amassado, tá vendo como está amassado? Acho que alguém colocou alguma ferramenta aqui para apoiar, para sacar o rolamento e acabou danificando. Essa chapa não vende separado, só vende com o virabrequim completo. Só essa banda aqui, esse lado aqui, custa R$ 1.600. E mais o outro lado, um pouco mais barato, totalizando aí R$ 2.800 ele completo, sem os rolamentos. Então o que aconteceu? Esse rolamento aqui foi prejudicado devido à falta de lubrificação. Não sei se dá para ouvir. E está bem áspero o funcionamento dele, com uma baita de uma folga. Esse aqui até que não estragou tanto, mas está com folga também. E olha a folga lateral aqui da biela, olha. Totalmente condenada, não tem mais conserto. Comeu aqui parte dessa bolacha, não tem como consertar. Então a solução foi ir atrás de um novo, só que o novo está fora do orçamento do proprietário. Então procuramos aí um seminovo em perfeitas condições. Está com o rolamento original, super macio, nem faz barulho. Esse aqui também. Olha o estado da chapa de fechamento, perfeita, não tem nenhum amassado. A rosca está intacta. A biela bem justa. Olha, não tem folga lateral nenhuma. E nem assim, para cima e para baixo. Está perfeito. Foi um achado encontrar um valor bem abaixo aí. Outro problema sério, a bomba de água. Olha como está corroída por dentro. Isso aqui estava cheio de cola. Aquela cola de motor diesel, aquela marrom. Aqui totalmente corroído esse pino onde vai a mangueira, está vazando. Aqui o corpo da bomba d'água também, o rolamento totalmente danificado,
áspero para rodar. O eixo da bomba totalmente corroído. Olha como ela está escura. Aqui é a vedação da bomba de água. Depois eu vou mostrar um vídeo em detalhes só falando dessa peça aqui, bomba de água. Não se esquece de se inscrever no canal, ative o sininho de notificações que você vai receber um vídeo especial sobre bomba d'água. Aqui o retentor do eixo da bomba de água. Olha como ele está totalmente destruído. Olha aí. Então, para comprar esse kit reparo, saía mais caro que comprar uma bomba de água nova. Então procurei também, é da mesma scooter que cedeu essa daqui, o virabrequim. Foi comprado essa peça nova, olha a diferença. Essa aqui é, quer dizer, semi-nova, essa é a velha. Olha como que tá. A ponta aqui também. Aqui vamos pôr a vedação nova, nada de cola, não se usa cola onde vai a vedação de borracha. Aqui a parte da semi-nova também, olha como está o rotor dela, a bomba, né, a hélice, comparado com a velha. Super macia. Essa aqui já veio com a borracha novinha, já coloquei o retentor novo também, e só fazer a montagem. Então é isso, gente, que eu queria explicar o que aconteceu por um serviço mal executado, tanto por parte da retífica que fez o virabrequim, quanto por parte do profissional da oficina lá, porque deveria ter visto isso daí. Pode ser que ele nem tenha culpa, mas ele coloca uma outra pessoa para ajudar na oficina, a pessoa não tem conhecimento e monta desse jeito mesmo, e olha aí o prejuízo que deu para essa Honda Lead. Bom, agora vocês vão acompanhar a montagem e depois o processo dela funcionando sem aquele ruído terrível que estava. E vamos lá. Então eu vou começar montando aqui a parte da bomba de água, aqui na carcaça dela. Já foi feita a limpeza, colocada a guarnição nova e vamos fazer o fechamento aqui. É obrigatório ter os pinos guias, não dá para montar sem, porque não vai funcionar. Eu chequei tudo aqui, está tudo em ordem. Agora vamos fazer o encaixe aqui. Lá no fundo fica a válvula termostática. Olha lá. Ela se abre com 90 graus. Toma cuidado para a borracha não dobrar aqui e mastigar. Porque aí você, na hora de apertar, você corta ela. Consegui colocar o virabrequim nessa parte aqui da estrutura do motor e verificando agora eu vi que o esticador da corrente comando, na verdade é a guia tensora, né? Olha como que está toda trincada, não sei se dá para perceber na imagem, mas está toda quebradiça, ó, cheia de fissura. Agora dá para ver. Não dá para montar assim. E aqui já está faltando um pedaço, ó. Caiu. Isso aqui vai se soltar lá para dentro, entupir a bomba de óleo, aí prejuízo não acerta. Então, vamos pedir essa peça aqui. Fazer a limpeza aqui contínua, tirar toda a oleosidade para poder passar a cola de vedação das duas carcaças. Olha, quem fez a manutenção por último nesse motor gosta de cola, hein? E cola de motor diesel, que é uma das piores para remover. Tem cola em tudo quanto é lugar aqui, meu. Para fazer o fechamento aqui das duas partes do motor, é necessário passar uma cola à base de silicone em alta temperatura. Eu uso essa daqui, é uma cola americana, quase R$100 essa bisnaga, e não essa porcaria de cola para motor a diesel que o pessoal costuma usar. O pessoal usa essa porque é mais barato e é mais fácil encontrar no mercado, né? E faz aquele serviço. Certifique-se que não tem nenhum tipo de sujeira aqui dentro. Está bem limpo. Vou passar um pouco de óleo aqui onde vai o rolamento para facilitar o encaixe. Não esqueçam os pinos guias. Aqui e outro aqui.
o excesso de cola até expulsou aqui. Quando secar a gente remove. Aqui não é quantidade de cola, gente, é passar uma camada fina, bem uniforme, deixar a superfície bem limpa, sem resíduo de cola antiga e sem óleo. Vamos colocar os parafusos, fazer o fechamento, aguardar secar e dar continuidade à montagem. Pessoal, todos os parafusos de fechamento do motor estavam com uma camada de corrosão terrível. Por que aconteceu isso? Água do mar? Não. O antigo mecânico utilizou um silicone de vedação aqui de cura acética. Para quem não sabe o que é cura acética, procura aí no Google que vocês vão saber. Silicone que contém sistema de cura acética é um silicone corrosivo. Não serve para esse tipo de aplicação. Porque tem que ser um não acético. Tive que limpar os parafusos todos na escova de aço. E agora vou passar um pouco de óleo e fazer a montagem deles. Então fica a dica aí para vocês na hora de comprar o silicone, utilizar o silicone certo de fechamento. Proteger aqui com óleo para não enferrujar mais, porque a camada de proteção do parafuso já foi. Todo parafuso tem um lugar certo aqui, porque são de vários comprimentos. Olha o tamanho desse e olha o tamanho do menorzinho. Se você inverter, ele chega lá no fim do curso e não aperta. O maior deles é esse aqui, ó. Olha o tamanho. Então, atenção a isso. Vamos fazer o aperto. Lembrando que aqui é 1,2 kg de torque. É bem pouco mesmo. Todos os parafusos apertados, que faz a união da carcaça. Esses aqui fica dentro da bomba de água, hein? Pode esquecer. Esses externos aqui é o que fixa a bomba d'água aqui na carcaça. Vai ser apertado depois. Para fazer a montagem do corpo da bomba d'água e a corrente, aqui o mecanismo que toca a bomba de óleo, é necessário fazer a limpeza, ver se a borracha de vedação está em bom estado e o retentor que vai aqui no centro do girabrequim. Essa peça vai assim. Só que antes temos que montar os componentes da bomba d'água. Olha que legal que é. Então aqui temos uma engrenagem plástica, que ela fica em contato com o eixo ali do virabrequim, e ela que movimenta a bomba de água. Aí está encaixado. Está montado conjunto bomba de óleo e bomba de água. Agora vamos montar o estator e o magneto. Esse motor está dando mais trabalho fazer limpeza do que o serviço em si. Aqui é o estator dela, estava impregnado de óleo, vazando aqui pelo centro. Olha aqui o mau contato no plug, já ficando preto, quase derretendo. Limpei tudo, o magneto também estava encharcado de óleo, cheio de sujeira aqui dentro. Nem sei como funcionava, gente. Aqui a marcação ponto motor superior e o avanço. Então vamos fazer a montagem. Colocaram o parafuso errado, perderam peça que vai aqui, que segura o cabo. O mecânico está de parabéns. Isso aqui tem posição correta. Bobina de campo e bobina de pulso. Aqui vai a vedação. Aqui o encaixe dele. E a bobina de pulso vai aqui dessa forma. Tem um canal lá no fundo de passo-fio. Bobina de campo, que é essa aqui do estator. E aqui é de pulso, que libera a centelha para o módulo fazer a liberação para a faísca. A bobina. Aqui a vedação e a saída para o chicote.
veja que lá no fundo tem uma chapinha de proteção ali do fio. E aqui em cima, onde vai esse parafuso, é para ter uma também que protege aqui o fio, porque o magneto ele fica aqui dentro. Esse é o magneto. Ele encaixa aqui. Veio montado sem a chapinha. É isso aí, né? Olha a diferença, tudo limpinho. Colocar os parafusos e fechar aqui a tampa do radiador. Para montar o magneto, só fazer o alinhamento da chaveta aqui do eixo e fazer a montagem. Super suave, não está agarrado em nada, sem folga nenhuma. Isso aí. Essa peça aqui é a ventoinha que vai fixada aqui no magneto, que é responsável por resfriar aqui a água do radiador nessa região. Olha o parafuso que colocaram aqui, ó. Um fio de rosca, está até travado. E olha o correto, como que ele fica. Apertaram, espanou a rosca daqui. Brincadeira, não? Agora vamos ter que fazer o reparo aqui também. Bom, pessoal, essa parte está montada, só falta chegar aqui a guia tensora da corrente de comando para poder colocar o cilindro no lugar. Consegui a peça nova, original Honda. Vamos fazer a montagem. Essa aqui, novinha, perfeita. A montagem do guia tensor é feita por aqui pela frente e travada com esse pino. Eu tenho uma borrachinha aqui que é um vedante. Temos que encaixar ele aqui na posição e colocar o pino de travamento. Pessoal, eu gosto já de deixar o pistão na posição, com os anéis encaixados e só o pino aqui para fora. Faço o encaixe ali na biela e coloco o pino para dentro. Fica bem mais fácil. A junta nova já está aqui. Só conferir alguns detalhes. Tá tudo ok. Então, uma coisa muito importante é certificar que a trava do pino do pistão esteja bem encaixada. Porque se ela escapar, o estrago é enorme. Agora é só colocar o cilindro. Tá aí, montado. A corrente na posição. Aqui a posição do pistão in, que é para cima. Agora montar o cabeçote. De colocar a engrenagem da corrente de comando. Tem um risco nela aqui, tem que ficar alinhado, tá vendo? Que é a posição de sincronismo.
escolher o êmbolo do esticador, você precisa de uma chave de fenda bem fininha. Lá no meio, você vai virar no sentido horário. Tá vendo que o êmbolo vai subindo? Ele pega e fica travado. Você vai fazer a montagem dele com a junta nova de metal. E vai colocar aqui no local do esticador, que é esse furo aqui. A corrente passa lá dentro. Agora vamos soltar. É só pôr aqui no centro e virar no sentido anti-horário. Automaticamente ele já vai esticar aqui a corrente de comando. Agora temos que conferir se as marcas de sincronismo estão na posição correta. Bom, conferir já aqui o sincronismo, está perfeito. Não pode esquecer de apertar os dois parafusinhos aqui dessa engrenagem. Veja que tem um risquinho aqui na engrenagem e um aqui embaixo. Tem que ficar paralelo e o pistão tem que ficar no topo. Agora vamos regular a válvula. Fazer a troca de vela. Essa aqui é a original dela, CR7EH. Olha como está desgastada a ponta, quase não tem mais eletrodo. E vamos pôr a vela da Tornado, porque essa vela dela aqui custa R$70 e a da Tornado 35. Só muda o grau térmico, CR8EH. Esse número quer dizer que é uma vela mais fria. A diferença é mínima. Podem ver lá, é a altura da cerâmica dela, a parte branquinha. Essa aqui é um pouquinho, meio milímetro mais alto. Deixa para mostrar aqui com foco. Então metade do preço e funciona muito bem. Pode colocar sem medo. Motor completamente montado, quer dizer, faltam alguns detalhes aqui que só podem ser montados lá no chassi. Agora a missão é colocar ele lá, sozinho, hein? Vamos ver. Pessoal, o motor já está no lugar. Vou colocar aqui a parte do banco. Já liguei toda a parte do chicote elétrico, tudo no seu devido lugar. E vamos dar a primeira partida juntos, hein? Vamos ver se resolveu o problema do barulho. Pessoal, agora vamos dar a primeira partida nela e ver se resolveu o problema do barulho, hein? Olha aí. Perfeito de novo. Estou com o microfone aqui, vou chegar mais perto.
não bate nada. Acabou aquele barulho raspando. Agora vamos aproveitar para testar, dar uma volta e vamos conversar isso em outro lugar. Vamos lá. Pessoal, foi um grande desafio ter pego esse serviço para fazer, porque olha, deu bastante trabalho e foi feito assim com muita dedicação para corrigir todos os problemas que estavam aqui. Vocês viram o barulho terrível que estava na partida e os defeitos que foram mostrados aí, ocasionado por, não sei se é negligência ou um pouco de falta de experiência de quem fez o serviço. E isso me despertou uma atenção para fazer um próximo vídeo falando sobre se as oficinas estão preparadas ou não para fazer serviços em scooters. Eu queria saber a opinião de vocês, vai depender o tanto de visualizações que tiver esse vídeo e que vocês deixem aí no comentário se vocês querem um assunto sobre isso daí. Eu vou convidar duas pessoas importantes que têm scooter e também já passaram por esse tipo de problema de deixar a scooter em uma oficina e o serviço não ser executado corretamente. Então, pessoal, conto com vocês, uma grande ajuda aí. Deixa aquele like, comenta se vocês querem esse tipo de conteúdo e o que vocês acharam desse serviço. Eu, em momento algum, fiz crítica a pessoas e sim ao tipo de serviço, certo? Não quero criar atrito com ninguém. E se você se submete a pegar algo de alguém para consertar, faça como se fosse sua. Mostre seu talento, seu trabalho e deixe a moto em perfeitas condições de funcionamento e principalmente de segurança. Então foi feito aqui um serviço completo. Foi difícil encontrar as peças que se adequassem ao orçamento que o proprietário tinha, mas deu tudo certo, corremos atrás. Aqui não foi nada ilegal, foi tudo legalizado com nota fiscal. E é isso, gente. A scooter perfeita novamente. Olha aí a partida mais uma vez para vocês verem como que tá. Super silenciosa. Vamos fazer aqui um teste de rodagem para encerrar o vídeo. E é isso. Um grande abraço. Deixa aquele like e comentem aí. Compartilhem também, que é muito importante. Se vocês querem conteúdo mais sobre scooters, deixem nos comentários, porque eu não sei se vou continuar a gravar. Dá muito trabalho fazer vídeo, ainda mais no meio de um concerto, e a gente não consegue atingir as visualizações para ter um retorno e também mostrar a mais pessoas, que seria muito importante. Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado. Um grande abraço, deixe aquele like e temos um encontro marcado para o próximo vídeo. Conto com vocês. Até lá!